Oi pessoal, tudo bem? Caso seja a sua primeira vez aqui no canal, considere se inscrever, curta o vídeo e compartilhe se você gostar do conteúdo. E se você já faz parte de nossa família e quer ajudar na nossa produção de vídeos, seja membro. Isso contribuirá para que aumentemos nossas pesquisas e qualidade dos vídeos. Havia um homem chamado Aditya, que caminhava pela floresta. Ele encontrou um poço. Aditya estava com sede e queria beber um pouco de água, mas ele ficou chocado ao ver um tigre, uma cobra e um homem presos dentro do poço, o qual estava seco. Todos os três imploraram a Aditya para puxá-los para cima. Aditya estava com medo e ele pensava: e se o tigre me comer? E se a cobra me morder? Mas o tigre assegurou-lhe que não lhe faria mal, e a cobra sibilou em concordância. Aditya pegou e jogou uma corda dentro do poço para ajudar os três a sair. O tigre saiu primeiro e disse: obrigado por me ajudar, meu amigo. Se você estiver nessa floresta novamente, venha me visitar em minha casa. Prometo retribuir a sua ajuda, disse o tigre. A cobra foi a próxima a sair. Você é um jovem corajoso. Eu prometo que estarei lá sempre que você precisar da minha ajuda. Tudo que você precisar é só chamar o meu nome, disse a cobra. Finalmente foi o ser humano que saiu. Obrigado, obrigado, meu senhor. Como ourives da capital, eu prometo ser seu amigo para sempre. Visite-me na cidade. Feliz por ter feito novos amigos, Aditya retornou à sua jornada. Alguns anos depois, ele estava passando pela mesma floresta. Aditya se lembrou da promessa do tigre, e ele fez o caminho para a caverna em que o tigre vivia. O tigre saudou calorosamente. Ele deu a ele frutas frescas da floresta e água para beber. Quando Aditya estava prestes a sair, o tigre deu-lhe ornamentos de ouro que estavam cobertos com pedras preciosas. Aqui está um pequeno presente, meu amigo. Espero que você goste. Aditya ficou muito grato pelo presente, mas não sabia o que fazer com os enfeites. Então ele se lembrou do seu amigo ourives. O ourives seria capaz de derreter os ornamentos e fazer moedas de ouro para Aditya. Ele foi então até o ourives e o saudou calorosamente. Ele ofereceu uma limonada gelada e perguntou-lhe sobre a viagem. Aditya contou-lhe sobre sua visita ao tigre e os presentes, e pediu que o ourives o ajudasse derretendo os ornamentos e dando a ele moedas de ouro. O ourives ficou muito chocado ao ver os enfeites. O ourives havia feito eles com suas próprias mãos, isso para o irmão mais novo do rei, o mesmo irmão mais novo que desapareceu na floresta há alguns meses atrás. O rei havia anunciado uma recompensa para quem pudesse fornecer informações sobre o príncipe, mas o ourives escondeu o choque e ele pensou: se eu contar ao rei que esse jovem matou o príncipe, ele definitivamente me dará uma recompensa. O ourives pediu a Aditya que descansasse um pouco e dirigiu-se ao palácio. Quando chegou no palácio, o ourives disse o que havia encontrado e contou que o homem havia matado o irmão mais novo do rei. O rei despachou soldados para a casa do ourives para prender Aditya. Aditya tentou contar tudo o que havia acontecido, e o rei se recusou a ouvir o lado de Aditya. Aditya com certeza poderia fugir do rei se ele chamasse a cobra, mas como ela havia dito anteriormente: se você anotar meu nome, é só me chamar. Mas ele esqueceu de anotar o nome dela.